Quer comprar o FM18 e não sabe onde? O jogo não está à venda no Brasil, mas você pode comprar sem medo na Marathon Shop, loja que vende há 15 anos no Mercado Livre, jogo 100% original. É simples, você compra, ele te adiciona na Steam e te manda como presente. Aí é só ir pro abraço, ele é parceiro do Muma, eu garanto, pessoal, o link está na descrição. Vamos lá, pessoal, começando aqui então pelo Campeonato Brasileiro. O campeão na última temporada disparado foi o Cruzeiro. Cruzeiro treinado por ninguém, tá aberto aí pra quem quiser assumir. Em segundo ficou o Flamengo, né, treinado pelo Cléo. Em terceiro, o Santos, treinado pelo Tonhão Retranqueiro. Em quarto, tivemos o Grêmio, do Leonardo Nunes, que já não treina mais o Grêmio, não sei, tô confuso agora. Temos depois o São Paulo aí em quinto, e em sexto, o Botafogo, foi o time do Regis. Aí, né, então vários times disponíveis aí também pra vocês trabalharem na Série A. Na Série B, que na temporada passada o campeão foi o Ceará, treinado pelo Oscar, só que interessante, Atlético Paranaense ficou em segundo, Sport Recife em terceiro, Coritiba em quarto. E na Série C, na temporada passada, campeão foi o Bangu, subiram o Red Bull Oeste e o Gurupi. Vamos só ver como é que foram aí as quartas de final, depois as semifinais e depois a grande final da Série C do Campeonato Brasileiro. Tá aí então para vocês observarem como é que foi. E agora a gente vai para onde? A gente vai para as outras ligas que estão faltando, vão acompanhar como é que vocês foram aí nos outros campeonatos. Pessoal, nós temos o Rosário Central, treinado pelo Fred Andrade. Olha só que campanha avassaladora do Rosário, se recuperando, ficando em terceiro lugar no último campeonato argentino. Vai para a Libertadores, foi para a Libertadores, né, nessa temporada. Daqui a pouco a gente vai ver como é que foi aí. Na verdade, é dessa temporada, né? Vamos ver como é que tá também, como é que foi o Rosário Central na temporada passada. Mas ótima atuação aí do Fred Andrade, treinador do Rosário Central aí da Argentina. Que trabalho que ele tá fazendo aqui. E por fim, pessoal, temos o Chimizu S-Pulse, que escapou do rebaixamento por um tris aqui, né, por dois gols apenas, né, de diferença de saldo. Time treinado aí pelo nosso querido, vamos ver quem que é o treinador do Chimizu, é o Gustavo Silva. Então, foi o último técnico que eu passei informações aí pra vocês. E agora com isso, o que a gente vai fazer? A gente vai agora começar a analisar as finais, vamos começar com as finais sul-americanas. E depois a gente vai para o Mundial de Clube e depois a gente vai para a Europa. Então vem comigo, vamos lá, vamos acompanhar como é que foi agora as competições continentais. Pessoal, na Copa Sul-Americana, Atlético Nacional foi o campeão, ganhando do Atlético Mineiro, do Thiago Reis Alves na final. Né, o primeiro jogo foi 0-0, o segundo jogo em pleno estádio, o jogo de volta em pleno no estádio lá de Medellín. O time acabou tomando dois gols, descontou com o João Afonso. Mas o time acabou sendo vice-campeão e o Atlético Nacional foi o campeão da Copa Sul-Americana aí de 2030. Tá aí então a informação para vocês. Pessoal, e no campeonato na Copa Libertadores, o Santos, treinado pelo Tonhão Retranqueiro, conquista mais um título. Olha só isso, o Santos, né, já tinha conquistado dois, aí perdeu aqui pro Internacional e voltou a ganhar agora com a equipe vencendo o time do Cruzeiro na grande final. O Cruzeiro não tem técnico, né? Por isso que eu nem acompanhei. É inclusive o atual campeão brasileiro. Tava tentando fazer uma dúplice coroa. E olha só, o goleirão do Santos foi melhor, hein? E o Santos foi para o Mundial de Clubes. Vai tentar disputar a partida com a equipe do Bayern de Munique. Parabéns pro Tonhão Retranqueiro, indo aí para o Mundial de Clubes. Será que ele vai conseguir com a retranca dele ganhar aí o campeonato Mundial de Clubes do Bayern de Munique? É uma disputa interessante. Vamos lá então, vem comigo, vamos acompanhar como é que foi o Mundial de Clubes. Pessoal, tá aqui a semifinal do Mundial de Clubes. O Pachuca nos pênaltis eliminou o Santos. Então não tivemos confronto de inscritos na final do Mundial de Clubes pela primeira vez em um bom tempo, né? E o Bayern de Munique fez a sua parte, venceu o Yokohama por 2-0. E aí o time foi pra final. No terceiro lugar, o Santos perdeu para o Yokohama Marinos. E na finalíssima, o Bayern de Munique goleou o Pachuca e se sagrou campeão mundial de clubes. Na verdade, bicampeão mundial de clubes em sequência. Everton Rafael conquista mais um título. E para o Santos fica a lamentação aí, né, que no Bayern de Munique é o tricampeão, né, aqui no, na informação. E o Santos aí tava tentando conquistar o seu segundo título nesse formato. É claro que já tinha mais dois de anteriormente. Era o seu tetracampeonato, mas não deu, não conseguiu chegar na final, infelizmente, e o Bayern de Munique se sagrou campeão mundial de clubes. Então agora vamos para
competições europeias. Vou começar com a Liga dos Campeões, fase de grupos. Vamos ver como é que foram os grupos. Depois a gente vai para a Liga Europa, vocês sabem muito bem, né? Quem é Liga Europa, a gente vai até a finalíssima. Depois, Liga dos Campeões também vai até a final. Vamos lá então, vem comigo, vamos acompanhar, ver como é que foi. Vamos lá, pessoal, vamos acompanhar agora a Supercopa da Europa, antes de a gente continuar com a Liga dos Campeões. O jogo é entre o campeão da Liga dos Campeões, do Bayern de Munique, do Everton Rafael, contra o Leandro Henrique, a equipe do Manchester United, campeão da Liga Europa. Vamos ver, né, quem foi quem ganhou, vamos ver quem é que ganha essa primeiro jogo, né, no campeonato, aí no calendário europeu. E aí o Manchester começa no ataque, o Pulisic foi desarmado, lá vem o Sueldo. Eu tentando fazer a jogada, tentando achar a melhor opção com o câmera, tocou no Hendrix. Hendrix tocou ali, passe esticado, uma bola pro Bunker na cara do gol, chutou mal. Chutou muito mal, jogou a bola para fora, tiro de meta para o United. Só que aí continuou na pressão, na tabelinha ali o Evans tocou no Sueldo, alternou, foi desarmado. Contra-ataque então do United com o Seattle. Seattle vem levando, abriu o jogo aqui, cruzamento de primeira, a bola sobrou para batida na trave. Ela ficou sobrando ainda no meio, alternou, tentou a finalização e aí recuperou a equipe do Bayern de Munique. Bunker tentou escapar e aí houve a falta, o juizão para o lance. É o levantamento, a tentativa de cabeça do Hendrix e a bola vai para fora, o jogo começa bem quente. E aí vem o time do Manchester United agora no ataque com o Bennett, tocou no Fran. Fran girou a bola pro Benetti, ele bateu e ela foi para fora. Lance perigoso, mais uma vez o United passou perto de abrir o placar. Por enquanto tudo igual, tudo 0-0. Tillman cruzou errado. Evans agora vai tentar sair jogando, um jogador inglês aí encarando o Manchester United, jogando pela equipe alemã do Bayern de Munique. E aí o Pulisic fez uma linda jogada, mas aí o cruzamento foi ruim. Ficou nas mãos do super goleiro Fratil. Aí tem ali esse super time do Bayern de Munique, um time muito forte, não é fácil vencer esse time não. E aí a bola espachada para ataque, brigada ali no meio, Sueldo ficou com ela. Foi desarmado, olha um gol, contra-ataque, Fran botou na frente, vai tentar cruzar, tem espaço, cruzamento, e o Cito perdeu. Outra grande oportunidade e o time do Manchester desperdiça. E agora ele está jogando, se complica um pouco atrás, mas dá certo ali, ó, com o Cito, tocou no meio com o Fran. Fran vem levando, tenta arrumar o espaço, voltou, mas voltou errado. Dadão recuperou, Hendrix tocou no Hoffman. A bola recuada ali também na fogueira ali e o Flutch foi obrigado a tirar. Bakker brigou, mas aí o Tchurman recuperou. E lá vem o Manchester, Kvist. Tocou no Arangó. Errou o passe, voltou para ele. Ele abriu aqui com o Bennett. Bennett rolou pro Fran, tem espaço no fundo. Levantou no capricho e aí é gol! Gol do Manchester United. É de Fran. Ele abre o placar, faz o primeiro gol. E o Manchester tentar na frente, o primeiro tempo terminou com a vitória parcial da equipe de preto, Manchester United 1-0. E aí vem mais Manchester no ataque, bola com Christian Pulisic, passo pro Cito foi ruim. Lá vem o time do Bayern de Munique, a Karajak, tocou no alternou. Tentou achar ali, achou o Sueldo, tocou no alternou de novo. Lá vem Masson, que entrou agora no segundo tempo, da Mico. A Canaiaca, alternou, foi desarmado, chance de bola de contra-ataque. O Fran levou a vantagem, levou no fundo, tá livre no meio, se cruzar é fácil pro Cito, aí é gol! Gol do Manchester United, 2-0, Cito aumenta a vantagem dos Diabos Vermelhos e a cabeçada ali da tentativa do Bayern de Munique, a bola foi pra fora. Lá veio o Sueldo, levantou, a bola vai ficar pipocando. Pressão agora do Bayern, precisa recuperar, tá perdendo 2-0, cruzamento foi ruim, aí o Cabeia. Ficou com ela o goleirão do Manchester, que está jogando curto aqui, ó, com o Luiz Gustavo. Tocou no Cito, Pulisic. Abriu com o Richard. Ela chegou de novo no americano. Cortou por um monte de jogadores, linda bola para o seu, rolou para o Fran para batida. E aí o Fran o defendeu. Lance perigoso, quase ali o terceiro do United. E aí vamos ver o que o Bayern vai fazer, faltando 20 minutos para acabar o jogo. Passe longo, Becker dominou. Abriu com Dadamo. Dadamo fez o cruzamento, escorou e o lindo gol! Becker faz o gol e diminui a vantagem. Agora 2-1 para o Manchester United. Pressiona o Bayern, tenta buscar o empate. O Manchester toca a bola, tenta fazer o tempo passar. Carvalho rolou no Cabeia, sem brincadeira, jogou bola para frente. Já sobrou no meio, tabelinha. Becker tocou no Hendrix. Rolou, mas o passo foi errado. Pérez. Pro contra-ataque, tentou fazer a jogada, não deu certo. Tá melhor no jogo o time do Bayern. O Carvalho cortou errado, Cabeia
chutou a bola, sobrou aqui com o D'Adamo, levantou, escorou e o gol! Gol do Bayern de Munique, foi buscar com o Becker, tudo igual agora no marcador, o time tá jogando melhor, lá vem o Bayern tentando a virada histórica, só que aí cortou a zaga. Mas Bayern, boa bola, tentativa ali, ficou empocando, ela sobrou. E agora contra-ataque do Manchester com o Tielemans. Vamos ver, ele tocou de calcanhar, o Elvis cruzou para batida e o gol! Gol do Manchester United, Marcus Rashford aos 42 minutos e foi o último lance do jogo. E com isso nós temos a vitória do Manchester no finalzinho, com gol do veterano Marcus Rashford. E o Manchester United é campeão da Supercopa da Europa. O jogo foi disputado, acho que esse estádio aqui na Grécia, se não estou enganado, exatamente. Foi disputado na Grécia e o time do Manchester venceu o bom time do Bayern de Munique, né? Mas jogando, realmente jogando mais retrancado, né? Retrancado, mais recuado. Mesmo assim, conseguiu uma vitória. O Bayern de Munique pressionou bastante, teve boas oportunidades, mas não teve jeito. O Manchester foi o campeão. Parabéns, então, para a equipe do Manchester United. Parabéns para o Leandro Henrique, campeão da Supercopa da Europa. Agora a gente vai para a Liga dos Campeões, acompanhar a fase de grupos, depois Liga Europa, depois a gente volta para a Liga dos Campeões e aí a gente vai para as equipes individualizadas, cada uma delas. Vamos lá, então, vem comigo. Vamos acompanhar agora a Liga dos Campeões. Vamos lá, pessoal. Hora de acompanhar a fase de grupos da Liga dos Campeões. Vamos ver como é que terminou aí. Começando pelo Grupo A. Grupo A teve Hoffenheim em primeiro com a Inter de Milão em segundo e o Porto em terceiro foi para a Liga Europa. No Grupo B, nós tivemos o Atlético de Madrid liderando o grupo, terminando invicto. Em segundo, o Bayer Leverkusen. E em terceiro, o Bayern vai disputar a Liga Europa. Depois, no Grupo C, nós temos o Manchester United, líder invicto. Ganhou com 100% de aproveitamento, né? Ganhou todos os jogos, sofreu apenas 2 gols, né? Uma ótima campanha na primeira fase, com o Monaco em segundo e o Valencia foi para a Liga Europa. O Manchester United, atual campeão aí, tanto da Liga Europa, não vai dar para conquistar mais uma Liga Europa, mas vai tentar a Liga dos Campeões por conta dessa ótima campanha que fez aí na primeira fase. E depois temos o City, que também terminou invicto, mas não foi com 100% de aproveitamento, mas terminou em primeiro lugar, com o Olympique de Marseille ficando em segundo e o Benfica por um pontinho. Acabou indo tendo que jogar a Liga Europa. No grupo E, nós tivemos o Paris Saint-Germain invicto também, ganhando aí a primeira posição. Em segundo, o Borussia Dortmund. Em terceiro, né, os dois times disparados, né, Paris Saint-Germain e Borussia Dortmund. Em terceiro, o Spartak de Moscou foi para a Liga Europa. No grupo F, nós tivemos o Liverpool, também mais um inglês invicto, mais uma com a equipe invicta, né, no grupo. Então, em segundo lugar, o Barcelona. E em terceiro, o Sporting de Portugal vai disputar a Liga Europa. No grupo G, com o atual bicampeão e tentando o tricampeonato, o Bayern de Munique conquistou a primeira posição do grupo, mas não foi com 100% de aproveitamento. Segundo, ficou a Roma com 11 pontos. Em terceiro, o Real Madrid. Olha só isso, pessoal. Real Madrid aí, um time que costuma sempre brigar aí para ganhar a Liga dos Campeões. Dessa vez, ficou para a Liga Europa. Vai ter que disputar a Liga Europa, ficando muito atrás no grupo, né? Perdeu 3 jogos, aí não conseguiu. Roma e Bayern de Munique vão para a Liga dos Campeões, avançam. O Real Madrid ficou para a Liga Europa. E, por fim, no Grupo H, Chelsea e Juventus aí, né, fazer valer o favoritismo, com o Celtic ficando em terceiro lugar. Olha só isso, com isso o Real Madrid passa a ser o grande favorito aí da Liga Europa, hein? Será que o Real Madrid vai conseguir fazer valer o favoritismo dele na Liga Europa? A gente vai acompanhar agora, como é que foi a Liga Europa, a fase eliminatória da competição. Vamos lá, pessoal, começando então agora a Liga Europa. A gente começa aí com as análises das equipes, né? 16 avos de final, estão vendo aí todo mundo que avançou. Eu só vou começar a analisar a partir das oitavas de final, tá? Vamos lá, oitava de final, nós tivemos o Tottenham eliminando o Villarreal. O Feirense, pessoal, Feirense eliminou o PSV Eindhoven. Foi bem aí, né? A equipe portuguesa do Feirense. O Villarreal, o Valencia, perdão, eliminou o Braga. O Sevilla eliminou o Santos, Mirren da Escócia. O Milan eliminou o Napoli no clássico italiano. O Stoke City foi eliminado pelo Porto de Portugal. Olha só, também um confronto interessante. E o Real Madrid, né, fazendo valer esse favoritismo, mesmo perdendo em casa, eliminou o RB Leipzig. E por fim, o Schalke passou pelo Feyenoord. Vamos ver como é que foi então as quartas de final. As quartas de final, o Real Madrid venceu o Valencia e foi para as semifinais. Assim como também o Sevilla encarou o Ferenc. Coitado do Ferenc, né? Ferenc perdeu só de 1x0 na ida e na volta perdeu de 6x1 em casa. E
e acabou sendo eliminado. De qualquer maneira, não tira o mérito da Ferenc chegar aí até as quartas de final de Liga Europa. Um feito incrível, né, para um clube com tão pouco dinheiro aí de investimento. Chegou na mesma fase que o Porto caiu também, né? Só para vocês terem uma noção de como foi bem a Feirense. E o Schalke passou pelo Porto, né? E o Milan eliminou o Tottenham. Tottenham também, todo o poder do Tottenham ficou pelo meio do caminho aí com o Milan passando por cima. Nas semifinais, ixi, mas olha só que interessante. Real Madrid foi eliminado pelo Milan e depois de uma goleada em pleno Santiago Bernabéu, que eu acho que foi jogo de volta, não sei. Eu acho que, na verdade, o Milan venceu a partida de volta. E o Sevilla venceu o Schalke 04, então a gente vai ter aí jogos entre o Milan contra a equipe do Sevilla. Exatamente, vamos acompanhar então essa final. Aí eu vou passar as informações dos técnicos e vamos passar também as escalações para vocês nessa grande final. Na verdade, pessoal, agora que eu vi lá, eu não preciso passar para vocês porque o Milan é treinado pelo Hierro. O Sevilla é quem é treinado pelo treinador nosso, então a gente já vai direto para a final, já que não é confronto de inscritos. Na final, Sevilla, treinado pelo Eduardo Costa, sagrou campeão aí do torneio, derrotando o Milan do Fernando Hierro por 3-2, um jogo disputado na Suécia, em Gotemburgo. O time saiu na frente, depois o time do Milan saiu na frente, depois o Sevilla fez 2, depois fez 3-1 e depois, no finalzinho do jogo, o próprio Gacevic diminuiu e acabou diminuindo a diferença, mas não conseguiram, né, evitar a conquista do título. Então, nós temos o Sevilla campeão aí da Liga Europa, décima temporada, mais um título, né, para o Sevilla da Liga Europa, né, o maior papador de títulos, acho, da Liga Europa, sei lá. O Sevilla conquistou mais um, parabéns então para o Eduardo Costa, campeão da Liga Europa e campeão dessa temporada do torneio aí, né, voltando a ganhar, o Sevilla voltando a ganhar depois de muito tempo, né, quando chegou a conquistar um tricampeonato lá nos anos 2010, na década de 2010. E o time aí agora volta a ganhar uns 20, quase 20 anos depois, volta a ganhar a Liga Europa. Parabéns aí pela conquista do nosso querido Eduardo Costa. Agora o que a gente vai fazer é ver a Liga dos Campeões, fase eliminatória, final da Liga dos Campeões. Vamos ver como é que foi aí as fases até a grande final da competição. É isso aí, pessoal. Vamos começar então agora com as oitavas de final aí da Liga dos Campeões. A gente começa com o Hoffenheim eliminando o Monaco aí, né, por 3-1, Manchester United também aí em busca do seu título eliminou o Bayer Leverkusen, ganhando só o segundo jogo por 3-0. O Barcelona encarou o PSG num jogo difícil aí, mesmo assim o Barcelona ganhou do Paris Saint-Germain. Depois jogamos o Borussia Dortmund contra o Chelsea, outro confronto tenso aí, também complicado, e o Chelsea se sagrou vencedor. A Inter de Milão perdeu para o Bayern de Munique, né, que busca o tricampeonato, segue vivo na disputa pelo tri. O Olympique de Marseille acabou ficando no meio do caminho pela equipe do Atlético de Madrid. E o City derrotou a Roma. Também tivemos a Juventus caindo na primeira fase na oitava de final para a equipe do Liverpool. Vamos para as quartas de final. Nas quartas de final nós tivemos o Liverpool encarando o Manchester City. Mais uma vez, né, a repetição das semifinais das quartas de final dessa última Liga dos Campeões. E deu... Mais uma vez deu, só que dessa vez não deu Liverpool, né? Deu Manchester City. Manchester City passou para as semifinais. O Barcelona pegou agora o Manchester United em outro confronto complicado para os espanhóis. Mas deu o Barcelona, deu conquista aí do Barça, aí passando para as semifinais. Depois nós tivemos aí, por conta dos gols marcados fora de casa, do confronto alemão, o Bayern de Munique levou a melhor contra o Hoffenheim, mas não foi fácil, teve que ser decidido pelo critério, né, do gol marcado fora de casa. O primeiro jogo terminou 3-1 para o Hoffenheim e o Bayern de Munique foi buscar esse placar. E depois o Chelsea passando pelo Atlético de Madrid com autoridade, mais uma vez indo para as semifinais. Então temos dois times ingleses, um espanhol e um alemão, aí com o Bayern de Munique vivo na disputa pelo bicampeonato. E aí olha só isso, o Barcelona venceu também o Bayern de Munique, também arrancando aí um lindo resultado, indo para a grande final. E vai encarar o time do Manchester City. Então a gente vai ter o Antônio Esteves contra o Yuri Marcondes. Yuri Marcondes chegando na final da Liga dos Campeões. Acho que pela primeira vez, né? Ele tentou várias vezes com o Monaco, não conseguia. Sempre ia bem no campeonato inglês, mas não ia bem na Liga dos Campeões. Essa vez chega na final contra o Antônio Esteves, que revolucionou o Barcelona. Vai ser um ótimo confronto aí, né? O Barcelona vice-campeão espanhol, né? Perdeu por um ponto, né, o campeonato espanhol. E com o Antônio Esteves com... O Yuri Marcondes, perdão, com a equipe do Manchester City, que terminou acho que em quinto, né? Precisa vencer o campeonato para poder
ir para a Liga dos Campeões no próximo ano, senão vai disputar a Liga Europa aí, o Manchester City. Então vamos agora para as escalações e vamos passar a mostrar para vocês a grande final aí agora do confronto entre Barcelona e Manchester City. Bom pessoal, começando então com o Yuri Marcondes, está aí a escalação da equipe do Paris Saint-Germain, né, com Al Shot, né, principal contratação. Também teve o Daniel Bragança, se não me engano, também foi outro jogador que chegou nessa temporada. É, esse é o time que entra aí em campo para a grande final da Liga dos Campeões com o Leandro Gomes, né, um dos principais jogadores da competição, entrando aí para jogar. E esse é o time do Barcelona, treinado pelo Antônio Esteves, que vai para a grande final da Liga dos Campeões. Vocês estão vendo aí também a equipe, né, como é que mandou a campo aí a equipe do Barcelona, com Anas Rami, artilheiro do campeonato espanhol, tivemos o Marício, Mohamed Cano, jogador com mais assistência no campeonato espanhol, que são grandes jogadores aí, né, jogando. Tem três brasileiros aqui no time, né, é um time também bem poderoso. Vamos acompanhar então como é que vai ser essa grande final. Não tem como ter um favorito, são dois bons times. O Barcelona eliminou só timão, né, nas fases finais. O Manchester City tem uma campanha um pouquinho mais tranquila, mas, por exemplo, enfrentou também boas equipes. Então vai ser bem interessante a gente acompanhar essa grande final aí da Liga dos Campeões entre Barcelona e Manchester City, Manchester City e Barcelona. Pessoal, a final é disputada no Hampden Park, em Glasgow, ou seja, um estádio do Rangers, né? E aí a gente vai acompanhar, o Glasgow é Rangers, né? Ou é o Celtic? Eu não lembro agora, mas é na Escócia que eu sei, não sei se é do Celtic ou se é do Rangers. Acho que é o estádio do Celtic. Para essa grande final então aí que a gente acompanha entre Manchester City e Barcelona. E aí já vem um passe em longo, a bola disputada, batida, defendeu o grande, rebote na trave, não, no rebote, o gol! E o gol do Manchester City com 30 segundos, Leandro Gomes aproveita o vacilo da zaga do Barça e coloca os ingleses na frente. E agora vamos ver como é que o Barcelona vai conseguir se recuperar depois de sair perdendo o jogo. Mal começou, tem 3 minutos apenas. Maurício, Rueda, tocou a bola, pipocou, sobrou pro Anderson, Miguel e o gol! Gol do Barcelona, Anderson Miguel faz o gol, deixa tudo igual, 1-1. O jogo tá eletrizante, já com menos de 10 minutos, já tá 1-1. E aí o Daniel, levantamento, cortou a zaga, Maurício emendou, Anas Rami puxou o contra-ataque, lá veio o Barça tentando fazer o segundo gol. Anderson Miguel dentro da área, o Anas Rami na cara do gol, na trave, incrível, o gol que o artilheiro perdeu. Inacreditável, Anas Rami perdeu um gol incrível. Vamos ver como é que agora vai sair a equipe do Manchester City, que tomou um sufoco agora. Passe longo pro Leandro Gomes na cara do gol de novo, ele bateu o Gordinho, sensacional, o jovem goleirão aí colombiano salvando o Barcelona. E a bola levantada na área, cortou a zaga, Gori ficou com rebote, pressão do City, Gori tocou no meio, Leandro Gomes, só que aí o juizão já marcou impedimento aí do atacante do City. E aí agora é o Barça, a vez do Barça vem pra cima, Anas Rami tocou no Anderson Miguel, levantou, sobrou pro Rodrigo Felipe, Fabrício tocou, mas tocou errado, contra-ataque, mas aí recuperou rapidamente o time do Barcelona. O Pamecano tocou no Anderson Miguel, tentou fazer o passe pro meio, e aí o Boubacar Conê, o melhor jogador do mundo, aí no over, só que ele errou o passe! Gol do Barcelona, Anas Rami no passe errado do melhor jogador do jogo. Que coisa, que loucura, que jogo louco. Tudo agora, tudo igual não, né? 2 pro Barcelona, 1 pro Real Madrid, 1 pro Manchester City. Que jogo doido, pessoal. E aí, agora vamos ver como é que o City vai se comportar, né? Porque agora eles que estão perdendo. E aí que o Fabrício tocou no meio. Mohamed Cano tocou no Maurício, tentou fazer o passe, o Boubacar Conê recuperou a bola. Gol, e outra boa bola pro Gomes na cara do gol, de novo gol, tiro do rebote pra fora. Tá uma disputa particular ali entre o Godilho e o Leandro Gomes, hein? Que jogo doido, 2-1 por enquanto, a gente vai pro segundo tempo. E segue com o passe do Leandro Gomes, tentou fazer a jogada, foi desarmado. É o shot, bateu e ela foi pra fora. Começou quente também no segundo tempo. Mohamed Cano na falta e o gol do Barcelona, o terceiro, e é de falta. Mohamed Cano dá para o Barça uma vantagem muito boa para o jogo. Agora o City vai ter que entrar, vai ter que sair mais para o jogo, hein? Senão vai se complicar agora. E aí vem o Barcelona de novo, o Mohamed Cano bateu e agora dessa vez o goleirão Agüero defendeu. Jogo já perto do final, o City pressiona, tenta ainda um golzinho, o Leandro Gomes bateu e ela foi pra fora, eu acho que é isso mesmo, hein?
já temos nos acréscimos e acabou. Final de jogo e que atuação do Barcelona, hein? Que coisa maluca. Vamos falar, acho que a história do jogo, que tá aqui logo no começo do jogo. Leandro Gomes aproveita um erro na zaga do Barcelona e faz 1-0. Aí o Barça vai para cima, consegue empatar. E aí o Boubacar Koné, o melhor jogador do jogo, pessoal, volto a falar para vocês, ele tem 199 de over. Ele só falta um ponto para ele ter o máximo possível que um jogador pode ter. Ele é, em habilidade, melhor que o Messi, melhor que o Cristiano Ronaldo. Ele é quase no nível do Pelé, vocês têm uma noção. E o cara vai lá e me faz um toque para trás muito fraco. E o Anas Rami aproveita a vantagem, vira o jogo. Aí o time do Manchester tenta ir para cima, né? Só que o Barcelona controla muito bem, 55% da posse de bola. Controlou o jogo. Aí, uma jogada no segundo tempo, uma jogada de bola parada. Aí vai lá o Mohamed Kano, que é um monstro na bola parada. E decide o jogo. Inclusive o Leandro Gomes foi eleito o melhor jogador em campo. E o Mohamed Kano, olha só, não mexeu o Barcelona. E o Mohamed Kano tem quanto de falta? Em 15 de falta, ele colocou a bola no capricho. O Barcelona não mexeu, jogou com os 11 jogadores, começou jogando, terminou o jogo, o time do Barcelona, enquanto que o time do City gastou as 3 alterações, mas não deu certo, infelizmente não deu. Vitória do Barcelona, parabéns para o Antônio Esteves, o trabalho dele dá resultado, campeão, volta a ser campeão, né, depois do Bayern de Munique dominar. Então agora a gente tem um dueto, né, nos últimos 4 anos só teve 2 times que ganharam a Liga dos Campeões, 2 vezes o Barcelona, 2 vezes o Bayern de Munique. E o Yuri Marcondes, né, serve de consolo. O Yuri Marcondes, pela primeira vez, chegou na final, teve o gostinho de chegar na final da Liga dos Campeões, com esse bom time do City, né, com esse grande investimento que teve. Ele pode ter a chance ainda de conquistar o primeiro, voltar, né, a ganhar o título do City, né, que só ganhou até agora 2 vezes, lá em 19 e de 2019 a 2021, quando o time ganhou nas 2 temporadas, conquistou bicampeonato da Liga dos Campeões. Tentar voltar a ganhar é mais importante, né? Voltar a colocar o inglês no título, né? Que também é algo que já não acontece nas últimas 4 temporadas. Bem legal, parabéns mais uma vez aí pro Antônio Esteves, que foi vice-campeão do Campeonato Espanhol. Depois a gente vai ver daqui a pouco se ele ganhou por acaso a Copa do Rei, né? Pra ver se ele ganhou por acaso a Copa do Rei. E aí, né, pra ver se faltou. Se por acaso foi por um ponto mesmo que ele não conquistou, por 2 pontos, na verdade, que ele não conquistou a tríplice coroa. Vamos lá então, agora vamos analisar um por um cada uma das equipes aqui, quem sabe aquela boa e velha análise que a gente faz aqui agora nessa parte do nosso vídeo.